com o Davidson Valente, que é síndico profissional em Santos. Ele está participando aqui em São Paulo em mais um evento organizado pela Conase. Davidson, conta para nós qual que é o maior desafio de ser síndico profissional. O maior desafio hoje é conflito entre condôminos. É um grande problema. O ser humano é... Um pensa diferente do outro, né? Cada um tem uma cultura, tem um modo de se expressar, então isso é um grande problema hoje. O que você vê em procurar nos eventos realizados pela Conase? O que está te agregando? Eu estava falando isso para o Sérgio Craveiro agora, que é o presidente do Conase. A cada ano que passa, os eventos dele estão sempre melhor, sempre trazendo muito conhecimento, várias palestras. Eu tive presente no último congresso do Conase, ao qual ele trouxe o Deltan Delayon, trouxe vários palestrantes renomados, como o Márcio Ratkowski, entre outros.